E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo para vocês. O vídeo que eu vou fazer hoje não é direcionado só para cervejeiros caseiros, mas também para aqueles que apreciam cerveja. Eu vou fazer um experimento hoje que eu tenho visto no Facebook bastante gente postando foto de cerveja, o pessoal cai matando, que o copo tá sujo, criticando, né? Até cai no sommelier da depressão às vezes, que eu acho engraçado, mas acontece bastante. E tem um pessoal novo aí que está começando a tomar cerveja diferente, degustar, aí quer postar lá no Facebook que experimentou uma cerveja nova e o pessoal cai matando que o copo está sujo. Tem esses outros que ficam até com medo, ficam com um certo receio de colocar foto no Facebook com medo desse pessoal cair matando. Então, no experimento que eu vou fazer hoje, eu peguei quatro copos aqui, são. Tipo, é o copo padrão, não padrão, ele é usado para competição. É um copo Coringa, chama Snifter, se eu não me engano. Eu vou usar quatro deles iguais para não ter diferença de formação de espuma, tudo isso. Eu estou tomando uma IPA minha. Mas eu acho que no vídeo de hoje eu vou usar uma German Pilsner, que ela tem menos aroma, lupulado e tal. E se tiver qualquer vestígio no copo é mais fácil de identificar. Então, o primeiro deles eu vou mostrar para vocês é o jeito que eu lavo. É lógico que eu não uso esse método para toda a cerveja que eu vou tomar. Se é uma cerveja minha, não tem toda essa frescura, mas se é uma cerveja que eu quero colocar no Facebook ou no Instagram ou fazer um review, aí eu faço esse procedimento com mais tempo de lavar, secar. Vai ficar mais bonita a foto também. Então, o meu modo de lavar pessoal seria ideal usar o sabão neutro, mas eu usei o que minha mulher comprou recentemente, que tem acho que é de baunilha e frutas. Vai ser legal porque um dos copos aqui eu deixei resíduo de sabão, então se tiver alguma coisa dá pra gente ficar legal para a experiência, mas o ideal seria sabão neutro. Então vou colocar aí. Eu coloquei óleo em todos os copos para ver que o copo estava sujo, simular aquele bar, né, que tem resíduo da boca da pessoa que estava tomando o copo a cerveja anterior. Então eu coloquei óleo em todas. Vou colocar aí o vídeo. O primeiro eu lavei com uma buchinha nova. Eu lavei bastante e eu gosto de repassar bem com água quente. A água quente ajuda bastante. Então por isso que eu falo que o sabão neutro seria ideal, mas no meu caso não tem tanto problema, que eu repasso bastantes vezes. O segundo eu lavei também com a buchinha, mas na hora de repassar eu repassei um pouco menos, para deixar bem vestígio mesmo de sabão, para ver se vai alterar ou prejudicar a espuma, ou vamos ver o que vai acontecer. O terceiro eu pensei em usar uma esponjinha que minha mulher usa para lavar a louça, mas de última hora eu resolvi não usar esponja nenhuma, então eu só joguei óleo, dei uma lavada com a mão e dá para ver também que ficou bastante óleo aqui no copo. Vamos ver como que vai sair. E o quarto copo é um copo que eu fiz conforme o primeiro, o meu método de limpar, mas eu deixei uma semana em cima da mesa, então ele ficou aqui com um pouco de poeira. Tá meio sujo, não tá bem limpo. Então vamos ver como que vai, o que que vai dar essa experiência. Eu vou lá colocar agora a cerveja, vamos lá comigo. E eu volto aqui para ver o que que aconteceu com a cerveja, com a espuma e com a aparência dela. Vamos lá então? Bom, então vamos lá. Vocês estão vendo aí as quatro amostras. Vamos fazer uma análise aqui visual delas, bem rápida. Essa aqui é a primeira. Então ela ficou bem bonita. Você consegue ver a transparência dela, não tem nada, não tem bolhas ou nada aqui na parte da cerveja. E a espuma se manteve. Até agora a espuma tá legal.
O segundo copo é o que tinha sabão. Então dá pra ver, também não tem nada grudado assim, bolhas na cerveja. Porém a espuma, olhando aqui de cima, já não tem mais. Então a gente conclui aí que sabão prejudica a retenção da espuma. O óleo também já não tem mais espuma, igual a primeira, igual a quarta. A quarta tá tem um pouco, mas aqui já não tem nada quase de espuma olhando de cima. E no lado do copo tinha bastante bolinhas também. E essa aqui que era um pouquinho sujo o copo, tá bem parecido com o primeiro. Tinha algumas bolinhas aqui no. Sabe quando você tem aquele copo cheio de bolhas ao redor? Então, esse aqui tava assim, mas eu chacoalhei um pouco, saiu. Vamos ver no aroma se tem alguma coisa. Essa aqui é a minha cerveja, tá cheirando o cheiro dela. Com resíduo de sabão. Bom, eu senti o cheiro de sabão quando eu estava lavando, então eu sinto um pouco aqui, mas é um sabão com bastante essência, que nem eu falei, tinha baunilha, cheiro de baunilha e frutas, né? E é um cheiro bem forte o sabão, e como eu deixei bastante resíduo aqui, dá para sentir, por isso que é legal um sabão neutro, mas mesmo assim, mesmo sendo neutro, você tem que repassar bastante. Não sei se eu vou tomar esse aqui, não. Dá para sentir bastante porque pro experimento eu deixei bastante resíduo, então dá para sentir o gosto de sabão. Não vou terminar de tomar, lógico. Esse aqui também eu deixei bastante azeite. Bom, o cheiro do azeite eu já não consigo sentir tanto igual ao do sabão. Mas eu sei que tem bastante sabão, tô vendo aqui na borda do copo. Não sinto cheiro, mas. Também dá pra perceber um pouco. E esse aqui acho que vai estar quase igual à primeira. Seria mais a aparência no copo também. Como eu falei, quando eu coloquei, tinha umas bolinhas aqui. Mas depois que eu chacoalhei, já sumiram. E aí, pai? Bom, então é isso aí, pessoal. Essa aqui tem uma aparência super bonita, que é o copo ideal para tomar. Aqui você vê que já perdeu um pouco a espuma. E se tiver resíduo do sabão, dá para perceber. A da gordura que tem menos espuma até agora. E essa aqui, bom, essa aqui é como eu tomo as minhas cervejas. Às vezes eu não, como eu disse no início, eu não faço esse procedimento para todas. Se eu tiver com pressa ou eu abro o armário, o primeiro copo eu pego, seria esse aqui. Então é isso, pessoal. Essa foi uma experiência para todo mundo que toma cerveja, como eu disse, não só para caseiros. A maioria dos meus vídeos é para caseiro, dou dicas de assim, de dry hopping. Eu tenho um vídeo, vou tentar colocar aqui em cima para você que faz cerveja. Eu já usei gelatina. Essa cerveja eu não lembro se eu usei gelatina ou não. Não uso em todas. Eu vou fazer um outro vídeo, talvez, com diferenças de copo. Vou pegar a mesma cerveja também e servir em diferentes copos para ver como que a espuma e retenção se comporta com os copos diferentes. E eu vou começar a fazer alguns vídeos também que eu mostro a receita. Eu fiz uma Oktoberfest, acho que umas 3 ou 4 semanas atrás. Só que ao invés de colocar só o vídeo da receita, eu estou esperando a cerveja ficar pronta. Assim, no mesmo vídeo, eu já coloco a receita e eu
sirva a cerveja para ver como que ela ficou e se ficou legal. Que não adianta às vezes colocar o vídeo de receita, você segue a receita e a cerveja fica ruim, não faz sentido. Então eu estou esperando ela ficar pronta. Assim que ela ficar pronta, eu faço um vídeo inteiro, você assiste do início ao fim, e se a cerveja ficou legal, você pode usar a receita, né? Então é isso aí. Se você gostou, dá um like, segue meu canal, vou estar colocando mais vídeos. Vou ver se eu faço mais vídeos, não só para cervejeiro caseiro, mas vídeos assim com para os degustadores, né? Dando dicas ou quem sabe até review. Vídeo de review tem um que eu gosto bastante, é o Papo Breja, se você gosta de assistir vídeo de review. E no próximo vídeo, quando eu botar a receita, tem uns canais também que eu gosto de assistir. Eu coloco lá no vídeo os canais que eu gosto. E é isso aí. Marco o amigo que toma cerveja em copo sujo, copo do bar. E até a próxima. Abraço.